Olá, meus amores! Estamos começando mais uma aula. Convido vocês a prestarem bastante atenção no vídeo aula de hoje. Nele falaremos sobre os sons da letra H e também o acompanhamento que ele faz com as consoantes C, L e N, formando CH, LH e NH. Vamos começar? Mas a consoante H apresenta algum som? Vamos descobrir? O H é a oitava letra do alfabeto. É a única letra que em palavras nativas da língua portuguesa não tem som algum. Esta letra, o H, em início ou em fim de palavras, não tem valor fonético. Conserva-se apenas o símbolo por força da etimologia e da tradição escrita. Observe estas palavras: hábito, homem, herói, hortência, ulha, hilda, etc. A letra H pode aparecer no início e no meio das palavras, nunca no final, a não ser nas interjeições a, o, que indica o quê? Uma admiração, um espanto. Depois da letra H sempre vem uma vogal e antes aparecem as consoantes C, L e N. Agora que já tivemos as informações referentes ao som do H e descobrimos que ele é uma consoante muda, que não tem som, não é verdade? Vamos ver como ele tem valor fonético junto ao C, L e N. Sons da letra H em CH, LH e NH, como nas palavras chocolate, filho e ninho, entre outras. Vamos aprender um pouco mais sobre a consoante H? Então, nós já vimos algumas palavras que começam com a letra H, porém, vamos conhecer outras? Helicóptero, hipopótamo, hélice. Vocês perceberam que o H não tem som? Pois bem, ele não tem. Nós pronunciamos a vogal que fica logo após e não a partir do H, que é o início da palavra. Agora vamos ver algumas palavras em que o H vem com companhia. Como na palavra chave, folha, ninho. Perceberam que quando o H vem depois do C, do L e do N, ele tem som? Vamos descobrir se essas palavras teriam sentido sem o H. Vamos ver? A palavra-chave sem o H ficaria cave. Folha sem o H ficaria fola. Ninho sem o H ficaria nino. Ninguém entenderia estas palavras, não é mesmo? Perceberam que o H agora tem valor fonético e que sem ele algumas palavras não teriam sentido. Concluímos então que a letra H não tem valor fonético algum no início ou em final das palavras, mas quando estão acompanhados das consoantes C, L e N, ele passa a ter som, pois dele dependem os sentidos das palavras. Como nas palavras coelho, chuva, abelha, passarinho, carinho, chuveiro, entre outras. É chegada a hora da nossa atividade e nós faremos duas atividades. A primeira será no livro didático de português, onde vocês estarão respondendo a atividade relacionada a palavras em jogo, as palavras com CH, LH e NH, que está na página 196. E a segunda atividade eu irei direcionar para vocês no nosso grupinho de estudo. Prestem bastante atenção. Depois, postem para mim. Se sentirem dificuldade, é só chamar. Estarei ao dispor de todos vocês. Beijos, meus amores.
Até a próxima aula, até o próximo vídeo. Tchau!